Mito ou verdade? Aqui eu vou colocar nessa máquina, que todos falam que se colocar 4 copos de água sanitária, meio copo de detergente que já tá aqui, mais bicarbonato, essa máquina vai limpar todinha, né? Então eu põe no comentário aí se vai limpar ou não. Então acho que vai ser mito. Não tá limpando. Agora o que eu vou fazer? Agora eu vou desmontar a máquina. Aí pessoal, agora eu consegui desmontar. Já tá desmontada aqui, né? Já tirei os parafusos. E agora nós vamos tirar a prova do X. Se a água sanitária mais o detergente e o bicarbonato faz a limpeza da máquina. Então, de princípio, podemos ver aqui que não funcionou não. Então, é mito.